is falling in a brand new way. I knew it from the start. We got a story written in the stars, like two lips in spring, leaves in the fall. When you're with me, I see it all, I feel it all. Começo na vida da Maria Antônia. Ela possa sempre renovar a fé que ela tem em Cristo e entender que Ele vai estar sempre estendendo a mão para ela nos momentos mais difíceis e abençoando também os momentos felizes que ela vai passar na vida. Nas horas de alegria, nas horas de tristeza, todos os dias de sua vida, segura na mão de Deus, que é o altar. Maria Antônia, que você seja de exemplo de cristão para você mesma. Que você seja de exemplo de cristão para os outros. Que você seja de exemplo de cristão para Deus. Para que Ele não se arrependa de ter batizado você em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Resolvi pedir a Deus pra que eu possa te guardar, ser teu anjo protetor, te velar e te cuidar. Quando eu precisei, pus tua vida em mim. Deus, permita-me ser teu anjo aqui. Pedi pra Deus gravar o teu nome em minha mão. Deus foi muito mais além, te gravou em meu coração. Já não posso mais esquecer de ti. Tua vida, Deus, transplantou. Há um anjo aqui que intercede por ti. Trago um pedaço do céu, um olhar pra te dar. Há um anjo aqui bem pertinho de ti. Basta acreditar, sou teu anjo.
pessoa, a Maria Antônia vai ser. Eu não tenho dúvida do caráter da minha filha. Eu tenho certeza que ela veio para fazer do mundo melhor alegria. Ela veio para unir as famílias. Ela veio para trazer luz e alegria para todos nós. Há um anjo aqui que intercede por ti. Traga um pedaço